Em um liquidificador, coloque o leite, o ovo, a margarina e o sal. Bata até misturar bem. Em seguida, junte a farinha de trigo aos poucos. Assim que tudo estiver bem homogêneo, junte o fermento em pó e dê uma leve batidinha só para incorporar. Se precisar, use uma espátula para ajudar. Despeje a massa em uma forma de pizza grande, untada com margarina. Leve para assar em forno pré-aquecido a 180 graus por 10 minutos ou até dourar. Retire do forno e adicione o molho de tomate. Então, coloque o presunto picado. A mussarela picada por cima. Decore com os tomates e adicione orégano e sal a gosto. Leve ao forno para terminar de assar e até derreter o queijo, mais ou menos uns 15 minutos. Retire e bom apetite!